go outside and Ninguém saiu. Tá literalmente do tamanho dele. Ninguém saiu daqui. Vai, Pulver. Você tem coragem, Pulver? Ó. Nossa, o Pulver vai estar lá. Ele não tá indo. Olha, ele não tá indo. Vai. Ai, que dor. Ai, que dor. Não, bring him inside. Bring him inside. Ele já tá freezing. Vem. Vem pra dentro. Dá pra ele volta lá em cima. Pra ele aprender. Samuel lá dentro. Vai ter que deixar. Ele falou assim, eu preciso fazer xixi. Que dor. Ele pega logo. Ele é too small. Olha o corpo dele consegue fazer ela rapidão. Que Pulver, vai, sobe, Pulver, sobe. Vem. Ai, that's so bad. Olha a cara dele, gente, que dó. Vai lá na árvore. Leva ele pra dentro, ele tá sofrendo. Leva ele subindo lá em cima, então. Então vai. Vem, você vai conseguir fazer. Look at this. Oh my God. I don't know where I'm snapping. I need to make a snapshot of this. Guys, look at my feet. Whoa! Ah, this is crazy. Bro, Kevin too. Look at this. Florida plates. Who wants to go back to Florida? Not me. Marina, o carro não vai, Bri, olha. Look at this. Enfia essa mão, enfia a mão. O carro já tá lá embaixo. Look at this. Vai, fecha aí. Vamos lá do outro lado onde tá essa luva, vai. Aqui não tá muito ruim, não. Tá na rua? Você ligou a câmera? Aqui não tá tanto. Só que meu pé tá molhando, sim. Olha esse carro. Olha aqui. Eu até deitaria em fazer snow mas vai molhar tudo, gente. Tá durinha? Ei! Essa neve não tá muito boa pra fazer. E o snowman? Olha o carro descendo a rua lá. Vai, Kevin. Não é de my butt. Agora, como que eu vou tirar isso? Oh, good job, man. Good job. Vou ajudar o cara que atolou lá. Olha lá, o carro atolou lá. Deixa eu secar. Quer tentar fazer um snowman? A rua já tá aqui, ó. Nossa, essa... Atrás, ó. Foi na... Cara. Nossa, pior que dói essa neve. Quer dizer, dói, claro, né? Só que fica batendo no rosto.
Aqui. Olha a diferença de altura aqui. Isso é tudo diferente, ó. Aqui ficou mais neve do que na rua, ó. Alguns nomes. Mas acho que... Hã? Perto do nosso carro? Dá pra fazer um iglu. Nossa, vai, faz o snowman. Snow Angel. Olha pra mim. Vai, levanta. Vai, 1, 2, 3, go. Chacoalha, chacoalha. E a Marina gosta de deitar. Ele é um snowball. Vamos borrar o mapa dele, vai. Hã? Onde você vai escrever? Não, mas... Tem que ser lá de cima, não? Guys, watch this. Oh my god. Tira ele do pescoço, amor, você congela o seu pescoço. I don't need snowball, guys. I just make it snow. Não, amor, you're not understanding. A foto tem que tirar lá de cima. Okay, you still don't understand, but whatever. Tá vendo? Não vai aparecer. Nossa, meu Deus. I don't need a snowball. Vamos fazer o snowman, velho. Hey! Welcome to New Jersey! First time. Então tá, vamos fazer uma bolinha first. You don't understand. Ok. Só que eu tô tudo molhado aqui nas costas, que a água entrou aqui. Bem hard. É aqui que o nosso hard. Eu vou dar. Vai, aperta assim, ó. E ainda faz outra bolinha. I don't know how to do that. Ah, daqui a pouco. Porque eu tô todo molhado já. Ah, tá ficando esse nome, né? Não, tem que pegar um braço pra ele. Vai, vamos pegar. Não tinha nenhum outro braço.
Tira uma foto então. Eu nem sei se eu tá com meu celular. Oh, you did it, man. You did it. Calma aí. Ó, a chave pra você abrir.